Aí o Cripto. Gente, eu acompanho na Unari, que é um grupo de 14 integrantes, cada um de um país diferente. Tem a Anne, que é aqui do Brasil, tem a Diara, que eu não sei o país dela. Enfim, tem o Noah, tem o Josh, tem. O Noah é dos Estados Unidos, isso eu sei. Aí tem também a Rina, tem a Sina, tem. Muitos integrantes. Tem a Sofia. Tem. Ai, gente, é um punhado de integrantes. Vocês estão entendendo isso? É muitos integrantes pra minha cabeça. Eu não fico buscando informações deles, porque o que realmente me interessa é a música, as danças, tudo que é muito legal. As músicas deles, gente, são muito alto astral, entendeu? É tipo músicas super animadas pra te colocar lá em cima. As danças são muito criativas, muito legais. Eu, inclusive, eu decorei a do Sobrine City. E agora estou decorando a do Paraná! Se vocês não conhecem na United, gente, sério, eu recomendo vocês conhecerem. É muito legal, entendeu? Só isso que eu sei dizer. Isso através de uma amiga que ela era super viciada, que é a Tati, gente. Tem um pelo da minha gata voando aqui. Através da minha amiga Tati, gente, que foi bem na época que tava tendo meus prêmios Nick. E aí ela mandava eu votar, só que eu não votei nenhuma vez. Desculpa, Tati, mas eu achava chato ficar lá votando, entendeu? Eu tava votando na Luara já, não sei nem que categoria que era, mas já tava votando. Aí, gente, eu fiquei com preguiça, mas não votei. Me desculpa, Niters, mas eu não votei. E ela falou, pelo amor de Deus, pesquisa lá tal música, vê tal coreografia. Ela queria ficar se dançando com ela, nem sabia as coreografias. Aí eu pesquisei e comecei, nas primeiras vezes eu fiquei, tipo, tá, legal. Aí depois eu comecei a ficar com a música na cabeça. Paranai, aldeia, aldeia, aldeia. Aí eu fui ver nas danças, as coreografias, os shows. Me inscrevi em alguns canais e vinha sempre a notificação, eu ia assistindo. Aí eu me inscrevi no canal deles e agora eu acabei de ativar um lembrete pra receber a notificação do clipe novo, gente. Já chegou! Então, gente, eu tô aqui com o celular da minha avó, que eu fiz a trollagem que eu tinha derrubado e quebrado. Se vocês ainda não assistiram, corre que tá aí nos cards, gente. Então, vamos lá, galera, que eu quero muito ver. Então, vamos lá, eu vou começar a gravar aqui pra vocês. Espero que dê tudo certo a gravação, né? Bom, galera, então, vamos pesquisar aqui, né? Espero que eu não tenha colocado o dedo no microfone. Na United. O nome da música, gente, é Legends. É, lançou uma hora atrás, então. Vamos lá, gente. Eu não tô preparada. Eu tô no escritório falando muito rápido pra parecer uma oportunidade imperdível, porque é desse jeito que falam nos vídeos de investimento. Vamos lá, gente. We're about to start a world tour with Pepsi and YouTube. It's gonna be crazy. We're going to France, the UK, Brazil. Brasil, ela falou Brasil. Ela, então tá, uma música assim com relacionada a Pepsi. Uma parceria, né? Japan, India, we're going to the United Arab Emirates. Tem legenda em português, porque assim, eu adoraria entender o que ela tá falando. Não tem. So we're just all really excited, nervous, A really Anne. focused for this next tour. Next tour, next Ai, calma. Gente, será que a tela verde ou ela foi realmente gravar num lugar assim? Porque é muito bonito. Eu acho que a tela verde, porque. Eu não sei, pera. A Anya arrasa, né, gente? Ela arrasa. Só que eu tenho que falar uma coisa, gente. A voz dela foi muito editada nesse clipe. Tipo, nos outros a voz dela ainda fica mais natural. Essa daqui dá pra ver que foi realmente muito editada a voz dela. Uau! Gente, adorei!
O Josh arrasando na dança como sempre. Eu tinha que estar pulado, né, cara? Ai, gente, aquela propagandinha bem básica, né? Tomando uma Pepsi. Ai, meu Deus, gente, tá. O Lani tá muito elegante. Uau, o Lani tá muito chique. Cara, se eu soubesse dançar um terço, não sei nem quanto que é um terço, mas se eu soubesse dançar um terço do que o Josh dança. Que legal, aqueles óculos de meme. Deixa eu ver se... Eu só quero voltar pra ver se o Noah tá com a unha pintada, porque normalmente ele... Opa, porque normalmente ele tá com a unha pintada, né? Não, nesse clipe ele não está com a unha pintada. Que eu não sei, gente. Vocês sabem, vocês que são knitters há mais tempo, por que que ele pinta as unhas? Se é alguma coisa... Mas ele mora nos Estados Unidos, então, né? Não sei se é moda isso. Ou se... Não sei. E eu tudo. Nossa! Gente, eu não, eu esqueci o nome dela, mas ela tá com a cara de morta aqui. Pera. Olha. Tá muito engraçado. Gostei do ritmo da música aqui. Muito legal. Engraçado é que a menina aqui, ela tá com uma cara tipo, meu Deus, o que que eu estou fazendo aqui? E eles dançando lá, bem clean. Gente, ali é o Brasil, né? A estátua. Brasilzão. Nossa, essa sou eu em qualquer lugar. Ah, dando meu surto. Muito legal, gente, sério, muito legal. Ele sempre fala isso, vocês repararam? Não é tela verde. A Diara. Legal, gente, é que as músicas deles sempre tem isso, né? Tipo, eles estão ali, né? Daí, de repente, um momento meio que acalma a música. De repente, volta de novo, entendeu? E eu gosto disso. Dá mais... Paraná. Caliente. Ó, vai voltar, pera, eu acho. N. Come on, we got a tour to do. Foi tudo um sonho. Que legal, gente. Foi tudo. Eu achei que ia tipo, voltar a música, sabe? Gente, sério, achei muito legal mesmo. Muito legal. Tipo, eu achei tudo muito maneiro, sabe? O jeito que foi gravado, né? Os lugares,
A letra da música, eu queria saber a tradução só, mas enfim, né? Em breve eles lançam, porque também lançou hoje, né? Tradução da música, então, né? Em breve sai a tradução. Sério, gente, eu tô muito satisfeita com o clipe. Tipo, normalmente, assim, minhas reações aos clipes são, tipo, de primeira, assim, eu não gosto muito, mas depois eu me apego ao clipe. Só que dessa vez não, gente, eu já gostei, tipo, de primeira, entendeu? Achei muito top, eu não mudaria absolutamente nada. Só que eu achei no final, gente, eu achei que ia ter um beijo da Anne e do Josh, mas não teve, né? Ai, comentem se vocês também são knitters e o que vocês acharam desse clipe, se vocês reagiram aqui comigo pela primeira vez na United, comentem também. Deixem seu like se vocês gostaram do vídeo e do clipe. Se inscreve no canal se vocês não forem inscritos e ativem o sininho das notificações para vocês não perderem nenhuma novidade. Que agora tá vindo muitas novidades por aí no canal, gente. E me sigam nas minhas... Adorei isso, cara, tu parece uma calopsita. Me sigam nas minhas redes sociais que eu vou deixar aí na tela. É isso, gente. Um mega beijo pra todos vocês e...